Boa, Legos na área. Beleza, galera. Os materiais que vocês vão precisar vai ser esses. Vocês vão precisar de 4 tipos de mesa de trabalho e 5 de cada. 5 mesa de arquearia, 5 defumador, 5 mesa de ferraria e 5 atril. Você vai precisar também de 15 placa, 15 alçapão, 15 funil, 4 baú, 2 pack de folha, 1 pack 45 de vidro, 2 balde d'água, 2 balde de lava, 24 portões, 40 laje, 4 pack de pedra da sua preferência de construção, não precisa ser tijolos, 10 tocha, 20 village e 20 cana. A primeira coisa que vocês vão fazer, que eu vou aconselhar vocês, é fazer no meio do mar. Vocês vão fazer no meio do mar aí, acho um oceano bastante grande, desse tamanho aqui de preferência, para ficar no máximo de distância de uma vila. Tem que ficar 150 blocos de distância no mínimo de uma vila e de qualquer tipo de caverna ou chão, para que o spawn do Iron Golem seja 100% e totalmente focado nessa farm. Beleza, achei um mar aqui. O que você vai fazer? Vai descer até lá no fundo e vai subir até a superfície. Beleza, subiu até a superfície, você vai subir mais 10 blocos para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficando dessa forma por enquanto. Beleza, ficou dessa forma, você vai fazer o seguinte, uma área de 12 por 5. Conta aqui do lado, 5 blocos, contando com isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E agora 12, contando com isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Você vai fazer uma plataforma aqui. Calma aí, não era para ter quebrado. Você vai fazer uma plataforma aqui. Pode fechar tudo. Ficando dessa forma, uma área de 12 por 5. Beleza, ficou dessa forma, você vai pegar as mesas de trabalho. Eu vou usar o atril e vou usar a arquearia. Então venho, pulo um bloco, um. No segundo bloco eu coloco 5 mesa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 atril, 5 arquearia. 1, 2, 3, 4, 5. Dessa forma, viro e vou colocar 10 camas. Dessa forma aqui, em frente à mesa de trabalho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficou dessa forma, você vai pegar o bloco de construção, vai fazer uma parede do lado e do outro lado também. Ficando dessa forma aqui por enquanto. Agora você vai fazer o seguinte, vai pegar o vidro, vai fazer duas camadas de vidro. Uma, duas desse lado e duas desse. Uma, duas. Deixa esse lado aqui sobrando, sobe dois blocos, um, dois, puxa. Quebra aqui. Ficando dessa forma. Ficou igual o meu, tá perfeita. Agora você vai fazer o seguinte, vai colocar mais uma camada de pedra em cima do vidro e em cima dessa pedra aqui. Vem contornando. Contornou, você vai fazer o seguinte, vai fazer o teto. Pode fechar. Aqui vai ser onde vai ficar 10 aldeão. Vai fechando. Fechou aqui, você vai colocar tocha. Coloca uma, pula dois blocos, um, dois. No terceiro coloca outra. Você vai colocar 4 tochas ao todo. Para que vai servir a tocha? Para iluminar essa plataforma e para que nenhum mob spawna aqui dentro com os villagers, assim possibilitando a segurança total dos aldeões. Agora você vai fazer o seguinte, vai colocar um bloco aqui temporário, outro aqui, quebra. Vem, fecha a cama, fechou a cama, você vai fazer duas camadas de vidro. Uma, deixa esse bloco aqui sobrando para você entrar. Duas, fez isso, você vem, faz o teto também. Pode fechar aqui tudo. Entra aqui dentro. Beleza, fez isso, você vai colocar 10 aldeão aqui dentro. Como que você vai colocar 10 village aqui dentro? É muito fácil você colocar 10 village aqui dentro. Você pode fazer uma plataforma aqui embaixo, dessa forma. Você coloca um aqui, coloca o barco e vai subindo com ele. Se você colocar o laço no barco e subir, o barco vai subindo junto com você. Ou você faz desse jeito, ou você faz uma escadinha e faz com trilho. Ou você faz um elevador de água, usando a areia da alma. Fazendo isso, você vai conseguir levar os 20 aldeões aqui em cima. Ou você leva 5 do lado, 5 do outro e dá comida, porque vai ser duas plataformas. Então você coloca 5 aqui, 5 do outro, dá comida. Assim eles se procriam sozinhos. Assim eles chegam até os 20 aldeões sozinhos. Pronto, ensinei a vocês a como tá levando o aldeão aqui em cima. 3 tipos de forma para você tá levando os aldeões ali em cima. Não tem como vocês perguntar como trazer eles aqui em cima. É difícil, sim, mas vale a pena. A partir do momento que vocês colocar eles aqui, vai te farmar bastante ferro. Beleza, você vem e vai colocar 20 aldeão aqui. 1, 2, 3. Não pode ser esse verde. Esse verde não trabalha e ele não conta como um aldeão. Então você tem que matar ele e sumir com ele. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, 10 aldeões ao todo. Pode ver que todos estão trabalhando. Tem 5 bibliotecário e tem 5 flecheiro. Fez isso, você pode vir fechar. Já tá pronta essa plataforma. Agora você vai fazer o seguinte. Você vai colocar uma folha aqui temporária, um bloco temporário, uma aqui em cima.
vai fazer duas camadas em volta dessa plataforma. Você não vai fechar desse lado, porque a correnteza vai ter que cair desse lado aqui. Então você vem, vai fechar do lado, nas laterais e atrás de onde tá as mesas de trabalho. Então você vem contornando. Pronto, uma camada. Agora a gente vai fazer a segunda. Pronto, duas camadas ao todo. Antes de colocar água, você vai vir, vai colocar um bloco aqui temporário. Colocou, você vem com o portão e coloca. Agacha pra colocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Calma aí. 8, 9, 10, 11, 12 portão. Pronto, colocou os portões aqui, pode quebrar. E coloca balde d'água aqui. Você vai colocar aqui tudo. Olha lá, pode ver que vai virar uma correnteza de fato. Tudo que nascer aqui vai ser mandado pro matadouro que a gente vai fazer. Ficou dessa forma, tá perfeito. Pode ver que os portões não possibilita que a água caia aqui pra baixo. Pode ver que os portões bloqueiam a água. Mas o Iron Golem vai passar aqui tranquilamente. Agora você vai vir fazer o seguinte. Chega aqui, coloca dois blocos aqui. Um aqui embaixo. Coloca um aqui, outro aqui. Aqui atrás você puxa três de altura. Coloca um temporário, quebra esse. 1, 2, 3 de altura, 3 de altura aqui também. Agora aqui você vai puxar 5, você vai fazer uma área de 5 por 7. Contando com esse, 1, 2, 3, 4, 5. Contando com esse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, faz uma plataforma aqui embaixo. Vai ser onde vai correr as águas. Vai ser onde vai cair os Iron Golem. Ficando dessa forma aqui por enquanto. 7 por 5. Agora você vai fazer o seguinte, coloca um bloco aqui. Quebra esse de cima. Agora você vai fazer aqui uma área de 5 por 8. 1, 2, 3, 4, 5. Contando com esse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pode fechar tudo. Pronto, fechou. Ficou dessa forma. Agora você vem, vai fazer uma parede aqui nas laterais. Vem trazendo. Os mob não podem cair aqui. Os Iron Golem não podem cair aqui. Desse lado você faz a mesma coisa. Puxa 3 de altura. E aqui você puxa 2 de altura. Puxa até aqui no rumo. Ficando dessa forma aqui por enquanto. Agora você vai colocar o balde d'água aqui nessa parede. 5 balde d'água. 1, 2, 3, 4, 5. Pode ver que vai cair certinho aqui. Ela caiu certinho. Vai ser a correnteza para levar os Iron Golem pro matadouro. Agora você vai fazer o seguinte. Você vem aqui embaixo. Vai estender mais 4 blocos. Ó, 1, 2, 3, 4. Aqui a mesma coisa. 1, 2, 3, 4. Aqui 1, 2, 3, 4. E aqui 1, 2, 3, 4. Aqui vai ser o matadouro onde ele vai cair. Aqui você coloca um bloco temporário, outro aqui. E sobe mais 4. Aqui. Beleza. Aqui tem que ficar 3 blocos. Aqui também 3 blocos. Coloco temporária. Um aqui. Pode subir uma parede. Fez isso, você vai fazer agora o baú. Você vem, coloca um bloco aqui temporária. 2 baús. 1, 2. Fez baú duplo, faz mais 2. 1, 2. Agora aqui você vai encher de funil aqui dentro. Pode encher de funil, tudo virado pro baú. Pronto, ficando dessa forma aqui por enquanto. Agora você vai fazer o seguinte, vai colocar alçapão em cima de todos os funil. Acho para colocar. Tá bugada agora, não sei se você está vendo. Pronto, ficando dessa forma. Não sei se vocês repararam, a nova versão agora tá bugada. Quando vocês vai colocar o alçapão, agachando e pulando, ele mesmo assim abre o funil. Antigamente não abria. Agora você vem e vai quebrar esse segundo bloco aqui, de baixo. Nas laterais todas. Fez isso, você vem, coloca. Fecha. Aqui também a mesma coisa. Fecha. E aqui também a mesma coisa. Fecha. Ficando dessa forma aqui por enquanto. Agora você vai fazer o seguinte, coloca um bloco aqui temporário. Vai colocar a vidra. Faz duas camadas de vidro. Tampa aqui e tampa a parte de cima. Fez isso, você vai entrar aqui dentro, vai colocar a placa. No último bloco aqui. 1, 2... Vai colocando dessa forma aqui, para a lava não cair para baixo.
Se você fizer do jeito que eu tô fazendo aqui, vai funcionar perfeitamente. Fez isso, coloca dois baldes de lava, um aqui e outro aqui. Ficando dessa forma aqui por enquanto. Aqui vai ser o matadouro, onde vai matar os Arangori. Olha lá, já era. Cadê o gatinho? O gatinho vai virar mingau. Olha pra vocês verem. Não vai morrer porque ele vai passar direto. Vamos ver se ele vai conseguir escapar. Vai conseguir escapar. Isso aqui é farm só pra fel. Vocês viram que ele conseguiu escapar. Se a gente quisesse matar ele, a gente tampava aqui. E aqui a gente colocava fogueira. Mas a gente não quer. Aqui é só farm de ferro. Então tá perfeito se o seu ficou igual ao meu. Beleza, essa plataforma que vocês fez desse lado, você vai fazer desse outro lado, mas usando outras mesas. Essas duas mesas que você usou, você vai usar outro tipo de mesa desse lado. Desse lado aqui você usou a mesa de arquearia e atril. Agora você vai usar defumador e mesa de ferraria. Então beleza, a mesma plataforma que você fez aqui, você faz desse lado. Eu vou acelerar o vídeo para não ficar repetitivo. Bora lá. Ah lá, já spawnou o Iron Golem já. Nem terminei a farm. Já spawnou o Iron Golem, bora lá. Ah lá, spawnou dois. Tá rendendo, hein? Pronto, pode ver que eles não tá caindo, é só você vir abrir. Vai cair todos. Pode cair vocês dois aí. Pronto, abriu, vai ficar dessa forma. Você vem e nerfa. Algumas partes você nerfa. Onde tá esses blocos aqui. Ó, pode ver que ele caiu aqui, ó. Pode nerfar. E nerfa aqui também. Vê se tudo tá nerfado, se nerfou. Deixa eu ver. Vamos cair o risco de nascer aqui. Então aqui eu vou fazer o lugar onde eu vou ficar. Eu venho, eu vou cobrir com laje. Pronto, aqui vai ser onde eu vou ficar. Então aqui você vai ter matadouro automaticamente. Só você aguardar que vai cair a Iron Golem aqui dentro. Olha lá, spawnou um, como você está vendo. Os gatinhos tentando correr. Aqui tem nada. Aqui tem 22 ferro. E é o seguinte, galera. A partir do momento que vai passando mais tempo, essa farm vai melhorando. Assim, essa farm vai aprimorando e vai ficando mais parecida com uma vila de verdade. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like. E quem é novo no canal, já se inscreva aí. Que é vídeo todos os dias, 10 horas da manhã. E eu vou ficando por aqui. Compartilhe com um amigo de vocês. Olha lá, já spawnou mais um. Compartilhe com um amigo de vocês. Mostre isso aí pra ele. Faz no mundo de vocês. Survival, que vai ajudar bastante. É a melhor farm Bedrock MCP. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Falou. Fui.